E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patoff e estamos aqui pra mais um vídeo. Puta que pariu, eu nem comecei, eu já tô morto, Driz. Por que você não salvou, seu puto? Eu tentei, querido, eu tentei, mas esse jogo aqui é muito hardcore, muito difícil mesmo. É, então, calma. Olha o feed, multi-kill fiz no bagulho. Eu preciso aumentar um pouco porque eu não tô ouvindo e a galera também provavelmente não tá ouvindo. Tô aqui com o Driz. Nossa, Driz, tá muito gostosa. Na moral. Muito. Hoje... Mata, que eu tô carregando. Eu já mandei um headshot ali no você, bichinho. Você tá macho, tá? Eu tô macho, então, eu sei. Diga-se de passagem. Galera, estamos jogando modo zumbi do Point Blank, que eu prometi pra vocês que ia jogar com o Drizinho. E, mano, e muita gente me cobrou, foi assustador. O vídeo estourou. Nossa. De view, de like. Galera, mano, joga o negócio todo com o Drizzy. Todo mundo quer ver o bagulho do Walking Dead mesmo. Né, velho, o zumbi, o Drizzy tá... O Drizzy, que esse que também é um zumbi, que voltou dos mortos. Sou... Sim, eu mesmo. Aqui pra gravar conosco. Eu sou a Michonne aqui no bagulho. Aí, não. É, você tá gostosa, então é justo. Mas você pode ser a mina do Rick. Você pegaria a Michonne? Sério? Você acha a Michonne boa? Eu acho, ela é uma gostosa. Ainda mais que ela é espada. Eu acho que é um negócio meio fetichista, tá ligado? A parada de matar zumbis. Você queria a espada dela dentro de você, né? Eu não sei o que responder nessa situação, gente. Socorro. Mano, a gente tá aqui jogando modo zumbi. O Drizzy tá boladão, e eu não recebi morri, os gente. Itens desse mês. Eu não sei se eu não mandei meu tô, link o Patife não tá gostosa dessa vez. O Patife tá másculo, eu tô tá triste. Com pintinho. Eu não sei se eu esqueci de mandar meus dados pra um game, mas eu quero minha arma pelona, porque eu joguei essa bagaça aqui, o Drizzy, lá na um game com essa arma que você tá usando. Esse bagulho é muito bom, mano, na moral. E essa máscara é muito apelona. E tudo aqui não, é muito deixa bom. Deixa com o pai, toca pro pai. Ah, pai esse aqui. O pai que é perigoso. É, a gente tá num ponto safe, viu, mano? Nossa. Nossa, você viu só ponto... Ele era nervoso, mano. A gente tá num ponto mega safe aqui. Ih, Patrícia, 10 segundos o bagulho vai ficar louco. Abre esse portão aqui e eu quero ir embora. Não, esse portão aqui não abre. Ah, tá. Que idiota. Eu preciso que você fala, vai abrir, vai. A gente. Mano, aqui é o melhor lugar pra ficar. Melhor que dá pra mandar umas grenades ali, ó. E aí os caras aparecem e explodem. Mas eu errei. Ó, em cima de você tá aparecendo o cara agora, ó. Tá vindo de cima. Ah, desgrama. Aí eles caem daqueles tubos ali, né? Drizzy, você tem que carregar o time, Drizzy. Ah, eu achei que era você aqui do meu lado, era um zumbi, tem zumbi mulher também, morri, mano. Tem zumbi, mas eu sou homem. Caralho, tem uma zumbi gostosa, não sei, eu não tô acostumado de você com homem, eu sempre vejo você como mulher. Você me vê como uma gostosa, né? Entendeu? Olha só, tem uma zumbi gostosa aqui. Driz, vem cá onde eu tô vindo, vem cá, vamos voltar pra aquele canto que a gente tava, porque ele é o mais safe que a gente tem aqui. Ó, tem uma RPG no chão aqui. Ah, mano, eu tô cercado. Ah, mano, caralho, eu tô muito morrendo pra caralho, assim. Eu tô bem triste. Eu fiz um triple kill agora, ó, headshot. Matei muito, Pati. Deixa pro pai que. Aí, voltei pro cantinho seguro lá. Ah, agora melhor não. Eu tô cercado. Tô cercadíssimo. Nossa senhora, socorro. Ó, vou te salvar daqui, ó. Ih, não vou não. Aí, ó, fica as dicas que eu aprendi no dia lá com os GMs, entendeu? Quando você atira no zumbi, ele não morre no corpo, né? Mas ele fica stunado, mano. Aí você tem que aproveitar isso pra eles não te matarem tanto, tá ligado? Como assim? Você atira no corpo dele, ele fica lerdo? É, ele não bate, tá ligado? Então... Atrás. Aí, ó, você viu quando você atirou nele, tipo, eles ficam travadinhos, eles não conseguem dar facada? Ó, atrás. Pra matar é headshot, aí, né? Ó, mano, que porra, que coisa. Atrás de você. Agora eu sou o Rick no bagulho, vem que eu tô de pistolão. Matei pra caralho. Então. Essa pistola é muito louca, mas essa porra vaza. O primeiro zumbi, é muito legal. Morri. Porra. Tô morrendo muito, mano. Eu tô deitando aqui, não sei você não. Dá pra ver o placar dessa porra? Ó, matei 49. Dá. Você matou 50, eu matei 25. Você morreu 3, eu morri 6. Ai, que merda, mano. Essa mina é uma filha da puta, velho. Dá pra matar essa desgraçada mental, não. Ela é muito rápida, mas ela é mais fraca, né? Cada zumbi tem uma característica, mano. Então, tipo assim, a gente ainda não pegou os mais boladão, que vem uns brother com uma foice. Mano, eu não tenho chance. Se eu não estiver perto de você, eu não tenho chance de sobrevivência, velho. Que merda, viu? Nossa, Drizzy, você tá muito cercado. Nossa, véio. A mina me mata. Ela tem essa espada aí que parece uma rola toda torta. Ela mata com uma só, velho. Eu preciso te achar, sério. Pelo menos é que você vai spawnando, né? Não começa a horda tudo de novo. É, não, é da hora que a gente vai spawnando. E aí, tipo, o único jeito dos caras ganhar é eles matarem a gente mais do que a gente matar zumbi, tá ligado? Dá pra ser ruim nesse nível? Dá. Mas a gente, a princípio, vai ser difícil. A gente tá provando que dá. A gente tá provando que é possível ser ruim nesse nível de morrer mais do que matar. Num jogo que só tem NPC com faca. Tá. Vamos lá pra aquele cantinho, uma hora a gente consegue chegar lá. Tá, é que eu acho que esse cantinho aqui tava bacana também, tava safe, hein. Mas não, vamos lá, vai, vamos. Ai, nossa, eu peguei a mina pulando, tio. Ah, morri. Você já morreu, querido? É, não dá. Nossa, não vou morrer com mais um tapa também. Vou morrer com um beleza, tapa, beleza, vamos nascer junto pelo menos, vai. Vou te esperar.
Ó, mas nós estamos onando os zumbis, hein, mano? 102 a 14, os zumbis fedorentos, seu ruim. Mano, tem 80 zumbis aqui, eu morri. Tinha 80 zumbis em cima de mim. Que isso, entrou um cara aí, velho. Entrou um cara, cuzão. Da hora, tem um brother aí ajudando. Ih, ah, o jogo, mano, o jogo só me respawna longe de vocês, que raiva. Nossa, olha isso, velho. O cara me travou num canto aqui, mano. Será que já entrou fazendo graça? Já entrou fazendo graça, amigo? Porra, eu morri, velho. Oh, eu respawnei sozinho, isso é muito errado. Eu queria ter respawnado. Oh, o cara tá muito snob, né, mano? Ele tá matando um zumbi só na faca. Sério? Olha aí, ó. Tá de zoeirinha, né? Porque não matou ninguém ali. Tá só esfaqueando o ar. Eu vou matar na faca também. Agora agora eu fiquei bolado. Olha lá, eu matei na faca. Mano. Deixa vir, vem. Vou matar essa puta na faca, você vai dar facada. Eu vou enfiar a faca no. Não vou, não. Tô mandando tiro. Ó, mano, tá todo mundo na facada, vou na facada também. Foda-se. Ah, zumbi. Nossa, não competi não. Fui dar facada e não cortou meu pinto fora. Os zumbis são muito bons, mano, na faca, toma no cu. Eles são muito fortes. Eles são muito fortes, velho. E a gente tá pegando nível difícil. Falta 4 minutos, eu acho que agora daqui a pouco começa a ver os brother da foice, mano. Aí o bagulho fica cabuloso, sério. Os brother da foice é zica. Olha como eles vêm, mano. Eles parecem aqueles filmes de terror, tá ligado? Sim, eles vêm pulando, isso aqui, porra, zumbi tá como? Deram um cocaína pra essa porra de zumbi. Mano, se chegar no apocalipse zumbi e for os zumbis forem assim, pulando e tal, eu desisto. Eu nem tento. Não, eu já me entrego pro primeiro, já. Também. Quero virar um zumbi, que aí deve ser mais louco ser zumbi quando é assim. Zumbi, zumbi no universo zumbi, só se for aqueles lesados e retardados. Você vai louco ser zumbi do que ser sobrevivente, se você for um zumbi que corre. É verdade. Não, é que corre que tem amigas zumbis gostosas também, né? Que também faz muito sentido. Já pensou ser um zumbi consciente? Que da hora, mano. Você fica tipo brincando de pega-pega no bagulho. É de fato divertido. Aquele... Não, ainda entrou mais um cara. Você brinca de pega-ajuda, né? Isso que é mais legal. Ai, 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 ai! Que lá, essa porra que não morre, mano. Ih, acabou a munição, Patife. Tenho 7 balas e eu vou virar o Rick. Pega a pistoleta. A pistola, mano. Seu revólver é mó bom, tio. Mas ela tem 2 balas só, já acabou. Ó o cara da foice, ó o cara da foice. Ó o cara da foice. É a morte, viado. Vai levar ou não? Mano, esse cara não morre nem foda. Ih, acabou meu tiro. Tô na pistoleta também. Nossa, alguém tomou uma lambida da vida ali que voou longe. Engraçado. Mano. Eu sou o próximo. Caralho! Foi 6 tiros na cabeça do cara da foice. Mano, o cara da foice. O cara morre. Olha lá, o cara fez multi-kill, viado. Ele enfiou a foice na minha jaca aqui de tal maneira. Como é que eu tô spawnando? Voltei. Ah, nossa, eu preciso muito da sua ajuda. Muito. Eu cheguei, já meti a voadora. Tem mais. Ah, tem outra dica. Quando você estiver cercado por zumbi e perceber que vai morrer, mano, joga fica a bomba no pé. Fica pulando e atirando assim, ó, em volta. Não, joga a bomba no pé. Joga a bomba no pé. Olha a bomba! Caralho, mano, tá foda. Nossa, eu tô apoiando muito, velho. Nossa, o que eu acho mais difícil essa mina do que a porra da foice ainda, velho. Falta aparecer mina com foice, aí fudeu. Então, peraí que eu tô voltando. A mina correndo e dando foiçada. É, isso que deu mesmo. É foda que essa piranha toda hora tá nas suas costas, né, velho? Então é foda. Caralho, fica pior do que isso ainda, mano. É, no último minutinho fica. No último minuto é só cara de foice, mano. Aí é foda. Quem tem um exército desse filho da puta em cima de você com foice é impossível. Aí, nasci aqui, porra. Ih, aí, mata, que eu tô carregando. Mata, filho da puta, porra, puxa. Vem cá, da foice é meu. Da foice não dá nem... Ó, tem uma mina aqui, mano. Nossa. Ah, o da foice tem um capacete, é por isso que ele tem capacete, esse filho da mãe. Ah, não, ferrou. Tem uma no meio de nós aqui, tem uma mina da faca no meio da gente. Eita, nossa. Mano, é uma foiçada no meu cu só pra morrer, velho. Nossa, eu tô matando... Ah, agora eu vou morrer, não é possível. Morreu todo mundo. Só eu tô vivo. É que a gente spawnou do outro lado. Puta que merda. Espero que eu spawne aí, porque se spawnar sozinho, fodeu. 50 segundos, Lizinho. Pega, que eu vou deixar o cara morrer. Ai, meu Deus do céu. Cara, tira 50 de vida cada foiçada desse arrombado mental. Nossa, tô com 60 de vida. Nossa, eu só veio muito em câmera lenta, maluco, agora. O cara foi dar a foiçada nele, eu pulei na frente do cara e levei a foiçada por ele. Você levou a foiçada, porra? Você suicidou pelo cara? Eu me matei pelo cara. Eu salvei o cara. Isso é uma porra que bonito, né? Ele matou o zumbi na hora certa. Não. Olha nós aqui atrás. Pô, eu queria entrar aqui, mano. Me esconder lá dentro. Ai, socorro! Nossa, ele matou o cara na minha frente. Eu vi o cara gemendo na minha frente, coitado. Caralho, outro, mano, é 5 tiros de magma. Sim, é absurdo. Esse cara da foice é um absurdo, velho. Ó, a mina dentro de mim, eu não vi.
Ela veio agachadinha, que safada, que zumbi safada. Não, tipo, transporta pra dentro do cu. Vencemos. Olha lá, ganhamos. Será que tem como perder isso? Dá, dá. Se os caras fizerem mais pontos que você, que a gente dá. Galera, se você quiser jogar o modo zumbi, o link pra baixar o PB, que é de graça, tá aí no topo da descrição. E vai ter vídeo lá no canal do Drizzy também. Então entra lá que a gente vai jogar modo zumbi no canal do Drizzy também. Então é isso aí, muito obrigado por ter assistido. Um beijo, vai ser muito bunda. Divertido. Até a próxima. Muito obrigado, gente. Deixa aquele like. O like, o favorito, se inscreve. Tchau! O favorito, se inscreve.